Pera aí. Enfia a ponta pra dentro. É. Tem que ir mais pro fundo. Dois dedos, hein, já. Ela fura depois. Calma aí, tem, mano. Tem espeto aí? Japa, tem espeto aí, né, Léo? Tem dois aqui, ó. Espeto de madeira? É. A gente usa pra parede de dente. Tem isso aqui, ó. É foda, hein? Agora é pior. Aí sim, ó. Bica ela pra dentro. Aí, Japa. Agora não quero calma nessa hora, hein? Mano, pensa que é um sushi, velho. Pensa que você vai tirar o couro. Falando, olha que ponto chega a luz melhor enquanto isso. Não vi outra coisa pra ele cortar, mas fez um monte. Calma. O Zé é caçar de ouro, velho. Tira um pouco da gordura aqui da poça. Capa trabalhoso, ó. Que foi, gente? Que foi? Ninguém te dá nada, Picanha invertida, ó. Já primeiro na picanha. Agora vai, hein? Peraí, não vai ainda não. Calma ainda, filma ainda não. Agora foi. Puxa. Vai, já, tá. Boa. Eita, parece um filho. Tá nascendo. Eita, porra. Aê, já mandei! Aí é? Caralho! Caraca, japonês, mano! Caralho, tá Zequinha! Caralho! Tá Zequinha! É churrasqueiro, velho! Parece um molusco! Japonês! Antônio!